Boa tarde aí, rapaziada. Olha aí o defeito aí do Onix 2021, ó. Ó. Aí o cara chega na oficina, tem que trocar a caixa de direção. Aí, ó, ó o recalque do carro aí, ó. Carro zero. Ó, ó o barulho. Folga na trizeta da coluna de direção elétrica. Olha lá. Olha que merda de Chevrolet. Engenharia aí, ó. Aí a gente que é mecânico tem que ficar ligado. Aí tá, troca a bieleta, troca a caixa de direção, troca isso, troca aquilo outro. Olha o defeito aí, ó. Tamo junto.